Oi, gente, tudo bom? Eu tô aqui pra gravar um vídeo. Gente, eu tô falando meio mal. Gente, porque, tipo, eu tô meio rouca, sabe? E aí não posso te falar alto. Mas hoje eu vim mostrar pra vocês a minha slime. Slime novo. Tem um barulhinho aqui, por causa que é minha irmã assistindo o tablet dela. Que é o desenho dela. Mas eu vim mostrar pra vocês a minha slime. Ela tá meio, tipo, quebradiça, mas ela tá bem clique. Escutei um barulho. Eu sei que não dá pra escutar por causa direito, né? Que não dá pra escutar direito por causa da minha irmã que tá assistindo, mas vamos lá. Ela tá muito fluff. E ela tá com glitter e também com pedrinhas. Pedrinhas tipo, pedrinhas coloridas. Aquelas pedrinhas coloridas que colocam. E ela tá muito... Não, muito clear não, né? Ela tá tipo... muito meio quebradiça, mas ela tá boa. A textura é muito de slime. Muito boa, olha. E quando estica ela fica meio tipo clear. Olha. Mas ela tá muito boa. E olha como ela tá muito linda. Gente, estão fazendo barulho na minha casa porque já é a hora do almoço. Na hora do almoço, todo dia é assim. Todo dia, tipo assim, eles ficam conversando conversando muito alto. Mas então eu vou ter que forçar minha voz e falar alto, senão vocês vão escutar só eles. Então, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. E se inscreva aqui no canal, aqui embaixo para ajudar o canal. E também deixa o seu like. E hoje não vai ter meta de likes. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Um beijo.